Olá, meus queridos, a paz do nosso Senhor Jesus. Hoje, dia 23 de abril de 2021, sexta-feira, Deus, desde a manhã, tem falado bastante aos nossos corações, tem tratado com as nossas vidas, e eu tenho certeza que você é um milagre do Senhor. Hoje eu quero que você fique bastante atento, porque o Senhor ele tem muito para tratar com cada um de nós, ainda no Sermão do Monte. Sermão do Monte, na terça-feira, nós recebemos aqui o Cleito Roberto Machado e também o Emerson. E eles trataram com a gente sobre as bem-aventuranças. E hoje eles vão continuar um pouquinho mais no Sermão do Monte, mas antes deles irem um pouco mais além, nós vamos ouvir um pouquinho daquilo que foi falado na terça-feira por eles. Mas antes eu quero pedir que o Cleiton faça uma oração abençoando o nosso estudo dessa noite. Amém. Pai Santo e querido, nós neste momento, Senhor, ao iniciarmos a nossa noite, Senhor, de estudos da Tua Palavra, Pai, nós queremos render graças ao Teu nome, um nome que é sobre todo nome, Pai. Obrigado por mais esta oportunidade de podermos nos reunir, Pai, juntos, através do Teu Santo Espírito, Pai, pregar a Tua Palavra, ensinar a Tua Palavra, aprender da Tua Palavra, Pai, porque todos nós aprendemos e estamos em constante, Senhor, aperfeiçoamento das nossas vidas até o momento, Senhor, de nos encontrarmos juntos na eternidade, juntamente contigo, Pai. Abençoa-nos nesta noite, sejamos instrumentos nas Tuas mãos, Senhor, para podermos levar a revelação da Tua Palavra. Que aqueles que estão, Senhor, nos ouvindo, nos assistindo, Senhor, também participem e estejam, Senhor, juntos para que a mesma unção, Senhor, esteja presente na vida de cada um aqui nesta noite. Amém. E que ao findar esta reunião, Papai, nós possamos ainda mais estarmos fortalecidos, Senhor, pelo Teu poder, pela Tua graça e pela Tua Palavra, Pai. No nome de Jesus, nós oramos gratos a Ti por esta noite. Amém, Senhor. Emerson Diniz, eu ouvi atentamente na terça-feira aquilo que você e o Cleiton trataram acerca das bem-aventuranças. Foi uma hora, praticamente, nós falamos sobre as bem-aventuranças. Mas eu queria hoje que você falasse um pouquinho daquilo que mais tratou com você mesmo na terça-feira. Tá certo. Primeiro, boa noite, pastor Rui, pastor Davidson, Cleiton e a todos os irmãos que estão nos acompanhando. Um prazer estar aqui mais uma vez e muito obrigado pelo convite. Essa passagem das bem-aventuranças, ela é uma passagem que, quando a gente começa a ler com bastante calma, né,
A primeira coisa que ressalta é se realmente isso é possível. A gente, pela nossa natureza humana e por todas as limitações que a gente tem, viver integralmente isso que está descrito aqui, né? Porque a hora que a gente começa a ler é um chamado de muita excelência, né? E na terça-feira, quando a gente discutiu, isso para mim ficou muito forte no meu coração. O chamado não só para essa palavra, sobre as bem-aventuranças, mas isso se aplica a todo o contexto da palavra de Deus, é que realmente tudo que está contido aqui, ele é possível sim ser vivido, mas tem um princípio básico que é ser cheio do Espírito Santo de Deus. E ser cheio do Espírito Santo de Deus implica, em um posicionamento, né? Então, para mim, quando eu reflito em tudo que a gente discutiu, para mim esse é o principal ponto. Buscar ser cheio do Espírito Santo de Deus, deixar ser conduzido pelo Espírito Santo de Deus, né? E automaticamente, por essa condução e por uma vida cheia do Espírito Santo de Deus, o nosso caráter ele é transformado, as nossas atitudes, elas passam a refletir essa vida de Deus. E aí o que está aqui dentro da palavra, eu posso tomar isso para mim como um chamado possível de ser vivido na totalidade. É claro que a gente tem a nossa limitação, vai continuar tendo a nossa limitação enquanto aqui nessa terra, mas esse mesmo Espírito Santo de Deus, ele nos instrui. A Bíblia fala que ele nos instrui a respeito de todas as coisas. E aquilo que para mim é muito difícil viver, quando eu me abro e me coloco em Deus, né? Clamando a Deus pelo suporte dele, ele vem e me ajuda. E essas bem-aventuranças, elas têm um modelo clássico centrado em Jesus, Jesus sendo o nosso modelo maior, né? Então, por isso que isso também para mim ficou muito latente, né? Que quando a gente sempre tem uma dúvida a respeito de qualquer coisa, ou a respeito de qualquer situação que a gente esteja vivendo na nossa vida, a pergunta é sempre: o que que Jesus faria no meu lugar, né, passando pela mesma situação? Em todas as situações, a gente pode ver que Jesus ele sempre se posicionou como um exemplo maior, né? Então, se Jesus como homem, cheio do Espírito Santo de Deus, ele foi capaz de viver isso aqui, eu também posso, né? Porque a minha limitação ela é mudada nele, né? Ela é transformada pelo poder de Deus na minha vida. Então, para mim, isso foi o principal ponto que me chamou a atenção. Cleiton Roberto Machado, e para você, o que é que te marcou, que te chamou mais atenção para você mesmo, que você poderia usar na sua própria vida, ou já tem usado na sua própria vida, ou colocar ainda em prática muito mais? Boa noite, Pastor Rui. Boa noite, Emerson, Pastor Davidson, todos aqueles que nos assistem. É um prazer mais uma vez estar aqui participando, né? Eu me sinto como se nós estivéssemos numa grande sala de aula da escola dominical, né? Podemos aprender juntos acerca da palavra. E a palavra que está sendo agora discutida, né? Comentada, falada por todos nós é Mateus, né? O livro de Mateus. Especificamente é onde está o Sermão da Montanha, as bem-aventuranças. Então, na terça-feira, pastor, né, nós tivemos aqui um momento assim único, né? Eu confesso que a gente já participou de muitos, né, muitos estudos, muitos momentos marcantes da palavra, mas a cada momento, né, que a gente senta e fala, vamos meditar na palavra, o Espírito de Deus, ele sempre move ao nosso favor, né, e coloca dentro do nosso coração aquilo que a gente precisa, né? Ele dá exatamente o alimento que nós estamos necessitando para a nossa vida. E na terça-feira, né, Deus nos levou por essa palavra que fala sobre a humildade, né, a humildade de espírito, ser pobre de espírito. Então, isso nos levou muito a refletir sobre o que nós almejamos, né, para o desfecho da nossa vida. O que é que nós queremos, né? Qual é a finalidade da nossa vida enquanto estivermos aqui nesta terra, estivermos fisicamente presentes aqui? Sermos o quê, né? O que que Deus espera de nós? Então, este momento, né, de Mateus 5, que fala sobre as bem-aventuranças, leva-nos a refletir bastante daquilo que nós devemos, né, ser de fato, né,
não é só lermos a palavra, não é só conhecermos a palavra, mas é vivermos ela. É um grande desafio, não tenha dúvidas, porque quando a gente lê, né, versículo por versículo, nós observamos que a gente está muito distante daquilo que realmente nós precisamos ser, do nosso comportamento, como que nós devemos nos postar diante de todas as dificuldades que este mundo assim nos coloca. E foi justamente isso que o Senhor, né, trouxe para nós. E de uma maneira assim, muito simples, porque quando ele sentou ali no monte com os seus discípulos e com aquela multidão que estava ouvindo Jesus falar, e quando Jesus pregava, né, ele pregava com uma propriedade muito assim, peculiar dele, porque ele falava de si próprio, né? Foi o que eu citei na terça-feira, né? Jesus trouxe o Sermão do Monte como se fosse a sua própria fotografia de vida. Então, quando nós olhamos para o Sermão do Monte, nós olhamos para Jesus, aquilo que ele é, aquilo que ele representa para nós, e não algo que a gente está acostumado a assistir na televisão, que são os filmes de Hollywood, né? Que é tudo fantasia, tudo ficção. Não, Jesus pregou a sua vida, a sua história de vida, porque ele foi perfeito, ele veio sobre a face da terra e ele é a verdade, ele é quem realmente nos inspira para nós vivermos uma vida com Deus. Então, o que realmente marcou, né? Alguém pode perguntar assim, mas como que nós vamos conseguir vencer, né, toda a nossa carnalidade, todo aquele lado nosso, né, de ser humano, porque nós somos tendenciosos ao pecado. Essa é a verdade, né? O ser humano, ele tem uma facilidade muito grande para pecar, mas ele tem uma dificuldade muito grande para viver uma vida de santidade. Mas ele falou assim, né, e disse, Jesus, eu sou o caminho, né, a verdade e a vida. E nós devemos segui-lo para nós conseguirmos chegar à estatura de Cristo, como diz o apóstolo Paulo, né? É para isso que nós lutamos dia após dia. Para mim é ganhar um pouquinho, eu fiz um trato com vocês, do Emerson ler uma porção da palavra de Deus, mas eu vou pedir para o Davidson ler e vocês vão prestar atenção e acompanhar com ele, para vocês responderem logo em seguida. Davidson, leia, você está com a sua Bíblia aberta aí, Davidson? Sim. Tá. Leia do 13 ao 16 só, e depois eu passo a palavra para o Emerson, para que o Emerson possa meditar nessa parte do sermão. É interessante que, só para vocês ficarem atentos, lá no livro de João 8, verso de número 12, a palavra do Senhor disse, não me falha a memória, eu sou a luz do mundo. Jesus dizendo, eu sou a luz do mundo. E vamos ver o que ele diz aqui no Sermão do Monte. Pode ler, Davidson? Ótimo. Vós sois o sal da terra, e se o sal for insípido, com que se há de salgar? Para nada mais presta, senão para se lançar fora e ser pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade edificada sobre um monte, nem se acender a candeia e se coloca debaixo do alqueire, mas no velador, e dá luz a todos que estão na casa. Assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem ao vosso Pai, que está nos céus. Eu queria jogar essa bola para você, Emerson. Como ser o sal da terra e como ser a luz do mundo? Essa é uma pergunta... na verdade, é uma passagem que, desde quando a gente se converte, a gente está acostumado a ouvir, mas às vezes a gente para pouco para refletir também nesse chamado, né, que essa palavra nos traz. E para mim, essa questão de ser sal da terra e de ser luz do mundo, ela tem uma conexão muito direta a uma parte que a gente falou também na terça-feira, sobre o que está no nosso coração, a intenção do nosso coração e o que a gente reflete a partir dessas intenções que existem dentro da gente. O que eu estou querendo dizer com isso? A gente reflete diretamente o reino
ao qual a gente pertence, né? Então, se o nosso coração, ele é um coração que ele está alinhado ao chamado de Deus e a refletir aquilo que Deus é em nós, eu vou conseguir exatamente exercer na prática, nos meus relacionamentos, em todos os níveis que eles sejam, o meu papel como cidadão, o meu papel como membro de uma família, de uma comunidade, da igreja, no trabalho, em qualquer área que eu esteja envolvido, eu vou realmente ter uma vida, um comportamento que vai refletir o reino de Deus, e refletindo o reino de Deus, por consequência, eu vou frutificar, ou eu vou contribuir para que esse meio no qual eu estou inserido, ele frutifique, né? A comparação com o sal e com a luz, ele tem muito a ver com isso, no sentido do papel principal para que, pelo qual o sal, né, existe e para o qual a luz existe. Então, o sal, ele não tem um papel, por exemplo, de enfeitar, ele tem um papel diretamente sensorial. Além de um papel sensorial, dele dar o sabor, ele também tem um papel de conservar, né? Então, se a gente volta lá atrás, por exemplo, na história da alimentação, né, diretamente falando, o sal sempre teve o papel de conservar, de preservar, né? Então, se eu pego essa analogia para a minha vida, né, daquilo que está no meu coração e daquilo que eu exalo, será que o que eu estou exalando, o que eu estou colocando para fora como sal, né, nesse chamado, ele realmente está temperando, ele realmente está ajudando a conservar, porque o reino de Deus é isso, né? O reino de Deus veio para trazer, a vida de Deus veio realmente para trazer gosto, tempero, sabor, né? Quando a gente faz uma comida muito bem preparada, ou a gente está num restaurante muito bom, a gente pega aquele prato, a gente se delicia naquilo, né? E foi isso que Jesus fez na nossa vida quando ele entrou no nosso coração. A nossa vida, às vezes, estava sem sabor, não havia apetite, às vezes, de querer viver, estava totalmente destruído, né? E muitas das coisas que Deus nos chamou como essência já estava indo para o estrago, né? De valor, de conceito, de família. E Deus foi ali, através de Jesus Cristo, e fez com que esse sal fosse brotado na nossa vida, e aí a gente passasse a ter graça, entre aspas, né? Não a graça de Deus que eu me refiro, uma vida com propósito, uma vida com sentido, uma vida que realmente ela vai fazer a diferença, né? E a questão da luz é a mesma coisa, quando ele fala aqui no versículo 14 que não faz sentido acender uma lâmpada e depois colocá-la sob um cesto. Exatamente, eu vejo esse texto dizendo para nós assim: se a nossa vida não é uma vida que ela vai realmente refletir o chamado de Deus, e se aquilo que sai de nós não reflete o reino de Deus, é como se fosse que aquele trabalho que Jesus fez lá na cruz, aquele preço alto que foi pago, né, uma vida inteira que foi entregue, o plano da salvação, é como se isso não tivesse valor na nossa vida, porque realmente é você pegar algo muito precioso e você simplesmente não fazer valor ou não fazer uso daquele bem tão precioso. Quando você pega uma luz muito forte, igual eu estou aqui no meu quarto, uma luz que está, né, iluminando aqui. Se eu abafo essa luz, se eu escondo, qual é o sentido de ter essa luz, né? E aí eu finalizo fazendo essa analogia dessa forma e repetindo isso, que o nosso comportamento reflete o reino a qual a gente pertence. Então a gente precisa ter essa reflexão individual como cristão, se realmente esse chamado de ser sal, de dar gosto, de temperar, de conservar as coisas, a gente está exercendo, e se também a gente está sendo luz, né? Deus nos colocou aqui na Terra com um propósito, e Ele quer cumprir esse propósito. Mas Deus, ele não vai empurrar, ele não vai invadir, ele espera que cada um de nós se posicione e fale: não, eu realmente quero salgar onde Deus tem me colocado, eu quero mostrar o reino de Deus, evidenciar o reino de Deus onde eu tenho colocado, porque eu posso fazer a diferença aqui nessa terra, né? Eu comparo dessa forma, porque deve ser muito triste, eu faço um último comentário, deve ser muito triste
A gente viveu uma vida inteira simplesmente desfrutando de um nível muito raso de conhecer a Deus. Eu fui salvo, eu aceitei, mas eu sou um sal que ele está guardado ali numa, na prateleira, na minha dispensa. Eu sou uma luz que ela está ali apagada, vez ou outra eu acendo. O dia que Jesus voltar e que ele me buscar, eu posso ser salvo? Posso. Mas eu não vivi aqui na Terra a totalidade daquilo que Deus tem para mim. E Deus tem muito para mim aqui e para cada um de nós aqui nessa Terra, né? Conhecer a Deus e prosseguir a conhecer a Deus, né? Por isso que ele fala, eu tô à porta e bato. Se alguém deixar, eu vou entrar e vou cear. Ele não fala, eu não só vou entrar ali e vou dar um alô, eu vou cear. Cear é a comunhão, é sentar na mesa, é desfrutar, é dar risada, é ter prazer no comer, é se tornar satisfeito e falar assim, eu quero mais dessa comida. Vamos repetir isso aqui mais um outro dia? Esse é o chamado de ser sal e de ser luz, né? Fazer isso tudo com prazer. E eu paro aqui porque eu vou empolgando e falo demais e eu não deixo os demais falarem. Para mim é isso. Está delicioso. Se ficarmos só no sal hoje, estou feliz da vida. Cleiton, olha bem. Nós vimos aqui que sal, né? Sal, ele dá sabor. Sal, ele conserva. Eu vou colocar mais uma coisa aqui. O sal, ele cura, né? E junto com isso, nós vimos uma outra coisa que foi dita aqui agora, que nós devemos refletir, né, aquilo que o reino, né, o propósito do comportamento, melhor dizendo, refletir o propósito e a luz do reino em que nós vivemos. Eu quero que você complete tudo isso aí do jeito que o Senhor colocar no seu coração. Amém, pastor. Olha, é uma palavra assim que, né, tem muitas vertentes e a gente pode ilustrar de muitas maneiras, porque o sal, ele está presente na nossa vida, na sua grande parte, né? O nosso corpo, ele, quando a gente chora, né, a lágrima é salgada. O suor é salgado, nós precisamos do sal para a nossa existência, para a nossa vida. E o sal, ele tem uma história, né, muito interessante na Bíblia, porque hoje nós vamos no supermercado e compramos um quilo de sal e é muito baratinho, né? O sal é quase de graça nas prateleiras hoje do supermercado. E nós temos que ser alertados pelos médicos para não comermos muito sal, para não ingerirmos muito sal, porque em excesso também ele faz mal. Mas na época de Jesus, nos primórdios do tempo, né, o sal, ele era muito mais valioso, porque era moeda, né, servia como moeda, inclusive, para a sociedade. Né, o sal era tido como um elemento muito rico, né, na sociedade e fazia parte, né, da mesa constante das famílias, dos reinados e tudo mais. Eu digo que o sal, naquela época, né, era a Brastemp nossa de hoje, né? Porque hoje nós temos a geladeira que conserva os alimentos. Mas naquela época, quem conservava os alimentos era o sal. Ele era extremamente importante para poder conservar, né, o alimento que as famílias assim tinham, né? Era a carne que era salgada, enfim. Todos os alimentos dependiam do sal para poder permanecer aí, né, em condições de uso. Agora, no aspecto espiritual, né, quando o Senhor fala aqui no versículo 13, vós sois o sal da terra. Ora, se o sal vier a ser insípido, como lhe restaurar o sabor, para nada mais presta senão para ser lançado fora, ser pisado pelos homens. O sal, né, quando ele tem muitas impurezas, ele perde essa qualidade. Ele não tem mais, né, a sua essência e não cumpre o seu papel, né, que é realmente trazer o tempero, poder fazer, né, acontecer aquilo que as suas propriedades, as suas particularidades assim produzem. E o que isso significa para a nossa vida? Né? Quando ele falou, vocês são o sal da terra. Ele não falou assim para todos nós, vocês são o sal do saleiro,
Não, vocês são o sal da terra. Nós temos que fazer a diferença na vida das pessoas. Quando o sal, né, ele vai e cumpre o seu papel, ele transforma, de certa forma, né, as pessoas. Existe uma frase que me acompanha, né? O senhor mesmo, pastor, o senhor sempre solta algumas frases aí que são marcantes para a nossa vida. Eu nunca me esqueço, né, todos os momentos que o senhor sempre fala, né? Nós temos que fazer a coisa certa da maneira certa. E eu já ouvi também frases dizendo assim, que nós temos como vida, né, como nós executamos as nossas obrigações, as palavras, elas convencem, mas o exemplo, ele arrasta, ele é muito mais convincente do que as palavras. As palavras comovem, elas têm um poder, elas podem, né, simplesmente sensibilizar, sim, as pessoas, mas o exemplo de vida, ele é muito mais transformador, porque quando nós vemos Jesus pregar, a gente sabe que a palavra que ele está trazendo tem qualidade, porque ele vive esta palavra. O sal, né, quando ele se refere a nós como sermos o tempero desse mundo, nós temos que, de fato, honrar tudo isso, porque a gente está observando na sociedade, e que Deus nos livre disso, porque nós também somos falhos, né? Quando a gente prega, quando a gente fala, quando a gente ensina, a gente tem uma grande responsabilidade, porque nós devemos pregar aquilo que realmente somos e o que vivemos, senão seremos hipócritas, né? Estaremos usando de hipocrisia, mas a gente tem falhas e temos que procurar corrigi-las para que a gente tenha maiores condições, melhores condições de estarmos ajudando outras pessoas. Agora, o que me chama a atenção, meus queridos pastores e aqueles que nos ouvem, lá no versículo 33, do mesmo capítulo de Mateus 5, fala uma parte, né, que me marcou bastante também, nesses dias que eu tenho meditado nesta palavra, e que é muito comum, né, nós ouvirmos. Também ouvistes que foi dito, lá no versículo 33, também ouvistes que foi dito aos antigos, não jurarás falso, mas cumprirás rigorosamente para com o Senhor os teus juramentos. Eu, porém, vos digo, de modo algum jureis, nem pelo céu, por ser o trono de Deus, nem pela terra, por ser estrado de seus pés, e nem por Jerusalém, por ser a cidade do grande rei. E nem jureis pela tua cabeça, porque não podes tornar um cabelo branco ou preto. Eu me recordo quando eu era garoto, né, que a gente às vezes aprendia muito fácil, né? Alguém sempre falava assim, ah, eu juro por Deus, né? Eu juro pela minha mãe. Então era muito comum as pessoas ficarem jurando, né? Por que esse juramento? Porque a palavra dele não era suficiente. A palavra, né, muitas vezes, que alguém profere, não é suficiente para fazer alguém acreditar. Então ele tem que ficar jurando para que alguém acredite nele. E esta palavra aqui mexe muito comigo nesse momento. O sal, ele, quando está exercendo o seu papel, né, de tempero, de poder realmente transformar a vida das pessoas e dar um sabor melhor à vida das pessoas, é porque as pessoas enxergam em nós, né, algo diferente. Quantas vezes, né, eu já tive essa experiência... o pastor Rui, com certeza, já teve várias vezes essa experiência, quando alguém nos vê, né, o fato, a maneira de nós nos expressarmos. Antigamente tinha muito, né, pastor Rui, quando alguém via uma pessoa da igreja, né, olha, lá vai um crente, lá vai uma mulher de Deus, lá vai um homem de Deus. Hoje em dia parece que caiu um pouco fora de moda isso, né, porque muitos costumes dos velhos tempos aí, tem caído por terra. Posso fazer uma pergunta, Cleiton? Em cima do que você está falando? Você acha que a igreja tem caído em descrédito? A igreja jamais cairá em descrédito. Não, quando eu falo a igreja, verdadeira igreja. A igreja, de uma forma geral. Sem querer buscar A ou B. Falando da nossa mesmo. Né? A igreja, ela tem deixado de viver uma vida de santidade? Pastor, a igreja somos nós, né? Então, cada um de nós temos
a imagem viva da igreja. Nós somos o templo do Espírito Santo de Deus. Né? A denominação, ela é um fato, né, que torna a igreja com a personalidade jurídica sobre a face da terra. Porém, nós somos realmente o espelho desta igreja de Cristo. O senhor vai falar assim, ah, mas a igreja tem perdido. Nós hoje somos muito mais cristãos, muito mais evangélicos do que éramos há décadas atrás. O senhor se recorda muito bem como que era pregar o evangelho na década de 60, 70, né, 80. Depois nós começamos a ter um crescimento muito grande, né, do número de cristãos, principalmente, né, no segmento evangélico, e isso com certeza trouxe benefícios, trouxe vantagens, mas também muitas desvantagens. O evangelho, pastor, ao meu ver, tá? Me desculpe se eu estiver errado. Não, fica à vontade. O senhor é o nosso pastor, botar. O senhor tem que puxar a nossa orelha. Aqui eu só sou o cara que faz a pergunta. A igreja, ela tem tomado um caminho, né? Quando eu falo igreja, sim, algumas, principalmente algumas denominações, têm pregado o evangelho de uma forma que, no meu ver, né, tem saído um pouco fora dos princípios verdadeiros da igreja. Né? Pregar muito hoje sobre a prosperidade, nós temos que pregar o verdadeiro evangelho. Tem muita gente que vai para a igreja hoje achando que lá vai ser a solução de todos os seus problemas, que ele vai encontrar, né, o paraíso ali na frente, mas não é bem assim. Nós precisamos estar sempre conscientes de pregar a verdade. Qual é a diferença de alguém que tem Cristo no coração e que está vivendo nesta vida, está vivendo no mundo que nós vivemos? O sol brilha para mim, brilha para o senhor, brilha para todos nós. A chuva, quando cai na nossa cabeça, cai na cabeça de todo mundo. Os problemas, está aí agora, a enfermidade, quando vem, ela está também batendo na porta de todo mundo, seja cristão ou não cristão. Agora, a diferença é nós estarmos com Cristo, termos condições de passar por tudo isso com muito mais facilidades. O sofrimento sem Cristo é uma coisa, o sofrimento com Cristo é outra realidade. Nós, tendo o amparo de Deus, nós vamos enfrentar as adversidades dessa vida de uma outra forma, de um outro ângulo. Eu acho que é aí que nós fazemos a diferença. Quando nós encontramos alguém, e na sua grande maioria nós encontramos muitas pessoas carentes, necessitadas, muitas pessoas vazias, né? Tem gente que tem muito dinheiro, tem muita posse, mas ela tem um vazio muito grande dentro dela, porque o dinheiro não enche, né? O dinheiro não preenche o vazio espiritual da pessoa. Ele preenche somente aquilo que a carne tem como desejo. Ele pode ter toda a riqueza do mundo, mas aquele preencher do Espírito, ele não terá. Então nós precisamos, né, sempre pregar o evangelho. Nesse contexto de pregação da verdade, eu acho que a igreja tem desviado um pouco, ela tem desvirtuado um pouco daquela sua originalidade, daquilo que Jesus quer que nós façamos, que nós preguemos a verdade. Eu estou falando isso de uma maneira assim muito genérica, né, mas tem muitas igrejas que não se adentraram por esse caminho e estão fazendo, cumprindo o seu papel, como é a comunidade Cristo Vivo, o senhor sabe disso, é uma igreja família que tem sempre pregado o evangelho, né, da verdade. Eu queria fazer essa mesma pergunta para o Emerson, mas por que eu estou fazendo essa pergunta? Porque nós estamos falando de sal e de luz, né? E você, de uma forma muito carinhosa, Cleito, você respondeu, você falou da seguinte forma, saindo dos princípios, muitas vezes fugindo dos princípios, né? Como você sempre foi carinhoso para responder em todas as vezes e em tudo, até mesmo em cima, quando você tem que responder a outras pessoas, não só no estudo bíblico como hoje. Mas eu faço essa mesma pergunta para você, Emerson. Pensando no sal e pensando na luz, a igreja tem... Vou fazer agora a pergunta da forma que o Cleito respondeu. Você sente que a igreja, em algum momento, né, a igreja, em algum momento, tem saído fora dos princípios, deixando os princípios, a sua maturidade
maturidade de viver no reino de Deus, né? Entendendo, né? Você falou uma coisa que me chamou muita atenção, e eu anotei, diz assim: o nosso comportamento reflete o reino ao qual pertencemos. O nosso comportamento reflete o reino ao qual pertencemos. Eu queria que você falasse de uma forma, como o Cleito falou, né, para aqueles que estão nos ouvindo, até mesmo que possa entender que alguma mudança que precisa fazer na sua própria vida. Uhum. Assim, pastor, eu, no meu entendimento, eu começo respondendo pela última frase do senhor, pela mudança que precisa ser feita na sua própria vida. Porque a igreja do Senhor, como chamado original, eu acredito que ela continua inabalável, porque ela sempre vai ter os remanescentes, né? A Bíblia fala disso. Sempre vai ter o remanescente. O que é o remanescente? O remanescente é aquele grupo de pessoas que não importa a situação, não importa o momento, não importa a circunstância, ela sempre vai continuar mantendo a identidade original do chamado de Cristo para a vida dela nessa terra. Essa é a igreja verdadeira de Jesus. É a igreja que, pegando como exemplo de Paulo, né, estando bem ou estando mal, ela dá glória a Deus. Tendo muito ou tendo pouco, ela dá glória a Deus. Tendo saúde ou estando doente, ela dá glória a Deus. O pastor corrigindo ela gostando ou não gostando, ela vai dar a glória a Deus. É a igreja que ela tem a visão eterna, a visão celestial. Ela não está solidificada e baseada na circunstância desse mundo. Essa é a igreja remanescente e que ela continua inabalável. Quando a gente traz no chamado, então, de o Emerson como parte da igreja, e cada um como parte dessa igreja, porque o chamado foi para a gente também ter esse tipo de posicionamento. E muitas das vezes a gente não tem. E aí quando a gente não tem esse posicionamento de ter uma vida em Deus, dependente dele, e firme nele, independente do que está me acontecendo, eu começo a não ser sal, eu começo a não ser luz em alguma área da minha vida, e começo a não viver o que está descrito no capítulo 5 das Bem-aventuranças. Porque esse chamado, quando a gente começa a olhar, felizes os pobres de espírito, felizes os que choram, felizes os humildes, é coisa que só é de entrega. Ele não está falando aqui de receber, ele está falando de uma vida de entrega. Então, o que, que eu estou falando disso ser uma vida de entrega? Para você ter um coração puro, você tem que querer ter uma vida de entrega. Para você apenas chorar e não murmurar, você tem que ter uma vida de entrega. E só quem é sal consegue realmente viver essa vida de entrega. Então, a minha resposta é: tem sim momentos na minha vida, agora eu falo por mim, que eu não estou refletindo esse chamado da igreja genuína de Cristo. Então, se eu faço uma leitura para a minha vida e eu identifico áreas que eu preciso melhorar, aqui é a oportunidade que eu tenho desse chamado e pedir a misericórdia de Deus na minha vida para que eu seja luz e para que eu seja sal, né? E por que eu fiz essa frase, que eu reflito o reino que eu pertenço? Porque o chamado de Deus para a nossa vida não é pertencer a um reino dividido. Porque ele veio e se entregou por inteiro. Fala que ele se esvaziou de si mesmo até a última gota de sangue. Não havia nele mal algum, problema algum, mas ele se fez humilhação por mim, ele fez toda aquela entrega por mim, para que eu tivesse uma vida inteira nas mãos dele. E se o meu coração ele está dividido, eu não posso pertencer a um reino dividido, porque ora eu não posso ser um sal que vai salgar, e ora que esse sal vai ser um sal sem graça. Agora, o Espírito Santo de Deus na minha vida, ele me instrui e ele me alerta. Olha, nessa área aqui você não está sendo sal. Nessa área aqui você não está sendo luz. E você não está refletindo o meu reino. E quando o Espírito Santo ele me orienta nisso, a responsabilidade volta totalmente para mim, por duas formas. Se o meu irmão que está do meu lado, e isso que eu vou falar é uma coisa muito séria, se o irmão que está do meu lado
E quando eu digo irmão, é aquele colega do trabalho, é um parente, quem quer que seja, não estou falando do irmão de banco de igreja. Se a pessoa que está do meu lado, ela deixa de desejar a conhecer a Cristo, porque ao invés de salgar, eu estou deixando a comida amarga, ao invés de ser luz, eu estou indo lá e estou deixando um ambiente mais escuro para que a pessoa tropece, isso vai ser cobrado de mim. Porque é a vida dessa pessoa que Jesus também morreu por ela, mas também é o reino de Deus nessa terra, é a imagem da igreja de Deus nessa terra que está sendo abalada. E isso é muito triste quando alguém pega e fala: crente é tudo igual. Para ser crente e viver desse jeito, né? Porque o mundo ele olha para nós e espera realmente que a comida ela tenha um cheiro diferente. Que não é uma coisa que ela vai encontrar em qualquer lugar, né? Que ela vai passar a mão e falar: ah, não tem problema. Se eu não for servir a esse Deus, o outro Deus ali vai me prover. E muitas vezes o nosso comportamento como cristão tem dado a percepção para essas pessoas que não conhecem a Cristo ainda que tanto faz pertencer a Cristo. Porque se ela olha para a minha vida e ela não vê mudança, se ela não olha para a minha vida e não vê que esse reino que eu estou falando que eu pertenço é um reino de excelência, como que ela vai querer? Ela não vai querer. E aí, quando chegar, e aí eu volto naquela passagem que fala, que é por isso que naquele grande dia, muitos vão falar assim: Senhor, no teu nome eu expulsei demônios, no teu nome eu fiz isso, no teu nome eu fiz aquilo. O Senhor vai falar assim: eu nunca te conheci. Você é uma igreja que nunca refletiu o reino que você pertencia. Você é um sal que nunca salgou quem estava do lado. E muito menos a sua luz fez o papel que ela precisava. Aí as pessoas podem perguntar: mas espera aí, como que isso pode acontecer? No teu nome eu curei. A resposta está no começo dessa frase. É no nome de Jesus. Não é no nome do Emerson, do pastor Rui, do pastor Davis, do Cleiton. É no nome do Senhor. Então, quando essa pessoa, ainda que ela não reflita o reino, quer seja, ainda que seja por religiosidade, se ela abre a boca e fala para quem está do lado assim: vou orar por você. Ela pode estar com a vida dela destruída, mas se ela colocou o nome de Deus no meio e ela liberou a palavra, Deus vai honrar a palavra porque é o nome dele que está em jogo. Mas essa pessoa vai ser tratada no tempo certo. Então, eu acho que é muito triste, de fato, ver sim como que a igreja, e aí a igreja é indivíduo, né, ela tem aberto mão desse chamado tão precioso que é expressar o reino de Cristo. Hoje eu ouvi uma música num vídeo que eu recebi. É uma música, eu acho que não sei se é da harpa cristã, do cantor cristão, eu não sei. É um desses aí, dos músicos antigos, aquela que fala: conta quantas bênçãos são. Conta quantas bênçãos, bênçãos são. Eu não sei a música direito. É Mas. assim, Emerson. Quantas, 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 quantas bênçãos são? Ou você, menino? Eu sou dessa época. Então, eu conheço essa música um pedacinho, mas a hora que eu ouvi a letra, eu falei assim: é isso, refletir o reino de Deus. Porque eu não posso ficar quieto com aquilo que Deus é na minha vida e aquilo que Deus faz na minha vida. E às vezes a pessoa pode ter gente que está me ouvindo assim: poxa, mas às vezes eu, né? Eu comecei essa caminhada agora e eu não consigo nem falar da Bíblia direito, mas com certeza, cada pessoa, daquele que começou a servir a Cristo hoje e daquele que tem 50 anos, ele é capaz de abrir a boca e falar de quem é Deus na vida dele. Porque quando Deus entra na nossa vida, alguma coisa começa a acontecer, né? Assim, ó, a pessoa fala: peraí, tem alguma coisa diferente que antes eu não sentia e antes eu não conhecia. E esse é um chamado diário, né? Eu estou insistindo nisso com vocês dois, porque nós falamos das bem-aventuranças. E logo em seguida nós tratamos, o Senhor trata, depois que ele trata das bem-aventuranças, que é um tema muito forte. Eu costumo dizer que eu tenho que ler isso aqui toda semana para me poder refletir na minha própria vida. Na minha própria vida mesmo, porque eu não gosto de subir no púlpito
sem antes ver que aquela palavra vai falar comigo, vai falar no meu coração, vai falar para mim, ou vai fazer com que eu peça perdão dos meus pecados, das minhas falhas, que eu me conserte com a minha irmã, que eu me conserte com o meu irmão, com os meus pastores, né? O Davidson congrega comigo, está aqui comigo todos os dias, congrega tempo integral comigo. É por isso que eu estou insistindo com vocês. É sal da terra, Cleiton. Sal da terra e luz do mundo. Sal da terra. Porque o Senhor Jesus, Cleiton, ele diz assim, eu sou a luz do mundo. Aí, depois, né, ele traz para ele. Ele diz assim, eu sou a luz do mundo. Aí, depois, ele diz assim, vós sois a luz do mundo. Aí, mais do que isso, né? Ele diz assim, ele fala antes, você é o sal da terra, você vai fazer completa diferença. E pelo que eu já ouvi de vocês dois, tanto um como o outro concordam, né, que o sal ele vem para trazer o sabor, né? Que o sal era uma moeda muito cara antigamente, pouca gente conseguia ter o sal, muitas vezes na própria mesa, tanto que é que da palavra salário, né? A palavra salário vem do pagamento que era feito com o sal, era uma moeda muito cara, e não faz muito tempo que isso, que essa moeda era uma moeda cara, não, que o sal era caro, na década, na virada dos anos 90, essa moeda, o sal era uma moeda cara. Agora, trazendo novamente para a igreja, né, entendendo também o que o Cleiton falou, que a igreja somos nós. Nós somos a igreja, nós somos aquele que... Misericórdia, Darcio, o que é isso? É a moto passando aqui fora. A moto que passou aí, né? É a moto do Davidson passando ali. Então, Cleiton, vamos dar mais uma pinceladinha nisso aí, né? Pensando na igreja que somos nós, né? Nós como igreja, como nós temos sido representante desse Deus tão lindo, tão majestoso, tão brilhante, tão Deus. Pastor, as coisas de Deus elas são muito simples, né? Muito simples. Eu estava observando aqui o Emerson falando, o senhor, né? E refletindo um pouco mais, eu disse lá atrás que é uma palavra muito rica. O sal, uma pequena pitada de sal faz toda uma diferença. O não ter o sal também faz toda a diferença. Então, o pouco, ele influencia bastante. Um pouquinho de sal, ele altera todo o sabor do alimento, né, de toda a refeição. Faço uma análise aqui, pastor, assim, muito simples, né? O que é realmente o sal na nossa vida? E como que ele pode ser benéfico às pessoas? Porque não adianta também eu ter o sal, eu ser o sal, e esse sal não ser usado para outras vidas. Então aqui eu me reporto lá no livro de Tiago, no capítulo de número 2, e no versículo 15, que é uma passagem também muito conhecida, que fala sobre a fé sem obras, que ela é morta. E lá no capítulo 2, versículo 15 de Tiago, diz assim, ó, se um irmão ou uma irmã estiverem carecidos de roupa e necessitados do alimento cotidiano, e qualquer dentre vós lhes disser, ide em paz, aquecei-vos e fartai-vos, sem contudo lhes dar o necessário para o corpo, qual é o proveito disso? Assim também a fé, se não tiver obras por si só, ela está morta. Mas alguém dirá, tu tens fé e eu tenho obras, mostra-me a tua fé sem as obras, e eu com as obras te mostrarei a minha fé. Então eu volto a dizer aquilo que também comentei há pouco. A fé é o sal na nossa vida, né? Mas o sal na nossa vida sem as obras é o sal no saleiro. Ele vai ficar lá no saleiro e não vai ser utilizado para auxiliar, para beneficiar ninguém.
Então nós precisamos ser o sal em benefício às vidas, né? Vós sois o sal da terra, tá? E nós precisamos realmente sair do saleiro e irmos para a vida das pessoas para ajudar a trazer o tempero para estas vidas. Quero dar aqui, pastor, assim, um exemplo. Talvez aconteceu já e acontece isso no cotidiano, né, das pessoas. Também o sal, quando ele perde, né, a sua essência, e a palavra fala aqui sobre o sal insípido, que ele acaba perdendo, né, realmente aquilo que realmente ele é, né, como algo que vai transformar, que ele vai trazer, né, o benefício. Antigamente eles usavam o sal para jogar no chão, né? Ali em Jerusalém costumava às vezes nevar, por pouco que acontecia, um período rápido, mas nevava. E eles usavam o sal para jogar no chão, para amenizar um pouco ali, né, o escorregadio da neve, porque quem já conviveu com neve, eu nunca vivi, né, mas já vi muitos daí, que a neve é bonita de ver, né, tudo branquinho, né, os campos todos brancos, tudo coberto de neve, mas a neve quando começa a derreter, né, vira uma lama. E aquilo é um transtorno, né, para quem convive com isso no dia a dia. E eles usavam o sal, né, quando não prestava mais, não dava para usar mais para tempero, para nada, eles jogavam no chão, porque o sal ele puxa, né, a umidade, ele puxa a água, ele retém a água. E então o sal era jogado fora. Hoje, pastor, como que nós podemos analisar esse sal insípido através do relacionamento das pessoas, né? Um cristão que tem a sua imagem, né, a sua aparência de cristão, mas o sal que ele é um sal insípido. Ele não tempera mais a vida de ninguém, ao contrário, né? Ele traz muitas vezes decepção. Eu falo que esse é o amor estragado, né? Por que é o amor estragado? Tem gente que fala que ama, mas ama de uma forma que não é benéfica. Uma vez eu fiquei conhecendo, né, um pouco a história de dois jovens, uma menina, 17 anos de idade, que era de uma família muito, muito correta, uma família, né, muito unida, e essa jovem conheceu um outro garoto, um pouco mais velho do que ela, de cerca de 22 anos de idade, e ela se apaixonou por esse rapaz. E esse rapaz também começou a se, né, relacionar com ela, foi criando aí um vínculo, né, amoroso de um casal. E o que ocorreu, né? Ali houve um amor entre os dois. Só que esse garoto, ele tinha muitos problemas. Ele era viciado em drogas, ele tinha uma vida, né, totalmente desequilibrada. E esse amor que ele tinha por essa garota, né, ele levou o que ele também tinha dentro dele para ela. E aos poucos, essa menina de 17 anos de idade, que era de uma família muito controlada, que tinha dado uma boa educação para essa jovem, começou a notar nela, né, mudanças. E ela foi se envolvendo com esse rapaz. Então, o amor do garoto foi passado para essa menina, mas ele levou para ela tudo aquilo que também não era saudável da vida dele. E por isso que eu falo que é um amor estragado. E o que aconteceu um belo dia, né? Um certo dia, a família encontrou essa jovem morta na garagem da casa por uma overdose, né, de drogas. Isso na sociedade, pastor, é muito comum. Agora, vai falar, vamos pensar assim, ah, mas nós estamos falando de um outro contexto, né, de vida. Não é muito diferente. Quando nós amamos o próximo, mas levamos para ele o amor estragado, né, que é o sal insípido, nós acabamos contaminando aquela pessoa de maneira totalmente errada, né? Não vamos contaminar com o amor de Deus, nós não vamos contagiá-la com o amor de Cristo, nós não vamos levar para ela a verdade. E não demora muito tempo, começa a ter a decepção. E aí vem, né, uma situação muito chata e muito triste hoje, que nós sabemos. Que aí acho que foi o Emerson que falou, né? Ah, mas eu vou ser
crente, né, igual fulano e tal, eu vou ser, vou para a igreja de ciclano, de beltrano, mas espera aí, aquele camarada lá não tem nada de crente, lá não dá testemunho nenhum, e isso acaba se tornando, né, um empecilho para as pessoas. Isso é o amor estragado, é o sal insípido que muitas vezes não tempera e não ajuda em nada para que a gente seja, de fato, o sal da terra e a luz do mundo. Né? O sal e a luz, né? A luz também tem o seu, né, o seu simbolismo de uma maneira assim, muito, muito plena. E aí, não sei se o senhor vai aprofundar um pouco mais nesse tema aí da luz. Olha, eu lembro que quando era criança, meu pai gostava de caçar rã. Alguém aqui já caçou rã alguma vez? Acho que não, né? E existia um lampião. Olha só onde eu fui. A Ritinha está lá me ouvindo, a minha irmã. E meu pai tinha um lampião que ele colocava um sal lá dentro. Chamava carbureto. Lampião de carbureto. Aí, de repente, aquilo lá borbulhava e ele acendia a luz. E a luz então, ia no olho da rã. Né? Rã, né? É rã, não é sapo, não, gente. Né? Ia lá no olho da rã e pegava. Sem sal, é possível, Hermes, acender uma luz? 2 minutos para você responder isso aí, hein? Se sem sal... É possível a luz acender? A luz do Senhor brilhar? Se a pessoa for insípida? Não, uma coisa ela está associada à outra, né? Uma coisa ela está diretamente associada à outra. Mas eu queria aproveitar esses 2 minutos e fazer uma coisa que o senhor, o Cleiton, estava falando. Não, o senhor estava falando, né, que o sal ele é muito caro e tudo, né? Sempre, no passado, né, era muito caro e tudo. E essa é a analogia que a gente tem que ter, né? Que a nossa vida custou muito caro. Uau. Quando Deus me chama de sal... Quando Deus me chama de sal, vós sois sal, fazendo analogia de algo que custou caro, ele me remete lá na cruz. Falou assim, você não está aí por um acaso, você não está aí de graça, então você custou muito caro. E aí eu volto, né, hoje eu tomei musical, né, eu volto daquela música que eu lembrei também quando eu estava escrevendo aqui, que fala, quero que você valorize o que você tem, né, você é um ser, você é alguém tão importante para Deus. E o cura, ele fala, você tem valor, o Espírito Santo de Deus se move em você. Então, eu queria fazer esse último comentário, de que todo mundo tem a capacidade de ser sal. Independente das experiências que cada um viveu até aqui, né? Deus nos chamou e colocou nessa terra com o propósito de ser sal. E a gente tem esse valor em Deus, né? Amém. E para ser sal e luz na vida de alguém, Deus vai usar sempre as experiências que eu tenho. Então, às vezes, até as minhas experiências mais dolorosas, aquelas que mais me dói quando eu lembro, eu posso pegar esse histórico e ser sal e luz na vida de alguém. Porque se alguém está passando por uma situação semelhante à que eu passei, eu posso não é só sentar com ela e chorar. Eu posso sentar com ela e entender o ponto de vista dela, mas como sal, eu posso falar da vida, da forma como Deus cuidou de mim naquela experiência, e eu ser sal na vida dessa pessoa. Então, isso também é um chamado para dizer que Deus, realmente a responsabilidade volta para todo mundo. Ninguém tem a desculpa de não poder ser sal e ser luz, porque não tem nada para oferecer. A história de cada um, independente da forma como ela seja, mais bonita ou mais feia na nossa perspectiva, Deus quer usar tudo isso para ser cura na vida de outro, para ser sal na vida de alguém, para ser luz na vida de alguém. E que a gente nunca se esqueça disso, né? Que a gente tem valor, a gente foi comprado por um alto preço, né? Sim. Puxa vida, que lindo. Cleiton, você deixou um texto de Tiago 5, eu esqueci de pegar, Tiago 5... 2:15, pastor. 2:15? 2:15. Tiago 2. Isso. 2:15. Isso. Obrigado, viu? Eu vou trazer na minha mensagem de domingo esse texto aqui. Cleiton, nós somos crente há bastante tempo. Eu gosto muito de usar a palavra crente. Né? Te conheço desde que eu comecei na cidade de Valinhos.
Eu te conheço, meu filho. Você sempre esteve bem próximo de mim, em todo o tempo, assim, como igreja, né? E eu queria que você fizesse um convite. Na terça-feira vocês vão estar de volta. Eu não estou dando... Só na terça-feira eu vou abrir mão de vocês dois, tá? Terça-feira nós vamos falar de Mateus 6, verso de número 25 em diante, tá? Que fala sobre as nossas preocupações. Tá? E aí eu vou liberar vocês, tá bom? Mas eu queria que você, Cleito, desse para esse povo aí que está passando por momentos difíceis e que muitas vezes, por causa de outras pessoas, deixou de brilhar, porque alguém puxou o tapete, porque alguém virou as costas. Sabe que muitas vezes a gente deixa de viver Deus, né? Eu queria que você desse uma palavra para quem te ouve, para não deixar de brilhar, não. Que Jesus, né, você fala. Amém, pastor. Olha, é muito gratificante, né, a gente participar, falar sobre tudo isso. Eu ia falar mais uma coisa, pastor, né? Porque nós pode temos falar. Nós temos o extremo dos dois lados, né? Uhum. Tem o crente que muitas vezes deixa do sal, né, ser de tempero, né, de ele se torna insípido, mas também tem o crente salmoura, né? Porque o sal ele tem que ser o tempero, né? E o tempero é o equilíbrio. Né? A gente comer uma refeição que está extremamente salgada é intragável, não dá. Então também tem o crente que muitas vezes se torna salmoura na vida de outros, né? Tem que tomar cuidado. E nós temos que ser crente equilibrado, então. Equilibrado. Aí o senhor fala uma coisa agora, né? Que a gente já tem, graças a Deus, aí tem uma história de vida, pastor. Eu estava vendo, inclusive, umas fotos aí, né? Nossa, do senhor. A gente até era mais bonitinho, pastor, quando a gente era mais jovem, né? É mesmo, aquele bigode. O senhor tinha um bigodão assim, na hora, chique no último, pastor. Mas faz muito tempo, né? E a gente tem muita história de vida, a gente já bateu muita cabeça, né? Já teve muitas decepções também, muitos momentos assim fantásticos que Deus marcou, né, a nossa história de vida e nos deu oportunidade, né, de aprendermos. E dizer a essas pessoas, né, que nos ouvem, que a gente está vivendo em um mundo que é muito difícil você confiar em pessoas, é muito difícil a gente estar, né, muito apegado a certas pessoas. Nós temos que, acima de tudo, nos apegar em Deus. Se você se apegar a mim, você vai ter decepções. Se eu me apegar a outras pessoas, eu posso ter decepções. E isso é uma coisa natural, nós não podemos ter isso como algo que seja anormal. Isso faz parte da vida, faz parte da nossa caminhada, da nossa trajetória. Né? O próprio Senhor Jesus falou assim, no mundo vocês vão ter aflições, vocês vão viver tribulações, vão viver, né, angústias, mas tem de bom ânimo, eu venci o mundo. Então nós precisamos estar principalmente alicerçados em Cristo, na palavra. As decepções que nós vivemos, elas não são para nos enterrar e para enterrar a nossa fé. Eu já ouvi certas pessoas falando assim, eu não vou mais na igreja, porque fulano de tal fez isso ou fez aquilo. Ah, mas eu não vou mais fazer isso. Primeiro, a nossa fé está em Deus. Nós não nos convertemos em cima de pessoas. Nós convertemos a nossa fé, a nossa vida, pela palavra, na obra de salvação que Deus proporcionou a todos nós. Então, eu não posso ficar, né, alicerçado em pessoas. E se alguém está sendo, né, pisado, caluniado, injuriado, enfim, perseguido, dê glória a Deus por isso. Porque existe uma matéria-prima que Deus usa para produzir para todos nós as maravilhas, para produzir o milagre, a bênção, né? Aquilo que Ele quer nos dar. E essa matéria-prima se chama tribulação. Não tem outra forma de Deus se manifestar em nós se não for assim.
Então, nós temos que viver um lado que é muitas vezes difícil, né? Quando alguém fala uma palavra que você se machuca, ou que parece que eu esperava que ia vir uma palavra de conforto e veio uma palavra muitas vezes pesada. Não temas disso aí. Pelo contrário, né? Aqui no sermão que o Senhor traz, né, em 5, 6 e 7, que o sermão da montanha vai até o capítulo 7 de Mateus, tem muita coisa, né, a dizer sobre aquilo que a gente vive no dia a dia, na prática, né? Leia versículo por versículo e você vai ver que o que você está vivendo hoje não é novidade, não. Isso já sempre existiu. A novidade talvez a forma como a gente encara, né? A gente está encarando aí de forma errada, às vezes precisamos estar sempre preparados. Deus é aquele que cuida de nós, é aquele que traz o conforto, é aquele que faz com que um dia após outro, né, seja vivido e que a gente vai conduzindo a nossa história de vida sempre na vontade do Senhor. E a palavra diz, né? O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Nenhuma tormenta dura o tempo todo, né? A tempestade, ela vem, mas ela vai embora, ela passa. E daqui a pouco a gente começa a sorrir e começa a ver o sol brilhar para a nossa vida de novo. Então, continue meditando na palavra, confiando em Deus, deixando um pouco de lado as decepções, né, que as pessoas, né, muitas vezes trazem para todos nós, e vamos viver a nossa vida em Deus, na palavra, no Espírito e no amor fraterno do Senhor Jesus. Esse foi o Cleiton Machado, um homem de Deus e servo do Senhor. Eu também queria ouvir você agora, Emerson Diniz, deixando uma palavra para esses que te ouviram hoje falar sobre o sal, até nesse chamamento aí agora, para não abandonar, continuar, deixar a sua luz acender novamente e bola para frente. Amém. Amém. Eu lembrei muito, na hora que o senhor estava falando aí, sobre a passagem de Hebreus, depois as pessoas podem ler com calma, Hebreus 11, que fala sobre os exemplos de fé, né? Eu gosto muito dessa passagem, porque ela vai mostrar dois lados de pessoas. A primeira parte, ele cita pessoas que passaram por tribulações e alcançaram aquilo que elas desejavam, dá exemplo de Abraão, dá exemplo de Noé, dá exemplo de Sara, dá exemplo de várias pessoas que receberam aquilo que elas queriam. E mais para frente, ele vai dar exemplo também de pessoas que também foram consideradas heróis da fé, mas que não receberam em vida aquilo que elas esperavam, né? O que eu estou querendo dizer com isso? Que a vida, ela é pautada dessa forma, né? Tem coisas que realmente a gente vai receber, né? Tem coisas que a gente não vai receber, tem coisas que a gente vai compreender, tem coisas que a gente não vai compreender, mas isso ajuda a entender por que a Bíblia fala que a fé é muito é loucura para aqueles que creem mesmo a palavra de Deus, porque nem tudo é lógico, e a Bíblia fala também que nem tudo a gente vai entender aqui nessa terra. Mas eu queria deixar um versículo para que todo mundo meditasse, que é aquele que fala assim, que vai chegar um dia em que nós vamos, que hoje ele fala, né, que o amor que é Deus, em parte a gente conhece. Coríntios fala isso, né? Em parte a gente profetiza, mas vai chegar um dia que a gente vai ver esse amor face a face, como ele é, esse amor é Deus. Ele fala que nesse dia toda lágrima vai ser enxugada, né? E aquilo que estava oculto vai ser revelado. Então eu queria deixar essa palavra, que você não desanime mesmo, que você pegue essa fé que para você às vezes pode estar muito pequenininha, e é disso que Deus precisa para fazer um milagre. E o milagre que Deus pode fazer na sua vida não é necessariamente responder a sua oração da forma como você está buscando, mas é te dar estrutura, te manter firme, te manter de pé, te ajudar a passar pelo momento difícil, porque se a sua vida estiver realmente nas mãos de Deus, não tem absolutamente nada que vai acontecer na sua vida se não for permissão dele. Absolutamente nada. O diabo não pode tocar na sua vida, nada pode te parar, e somente a vontade e a permissão do Senhor na sua vida é que vai prevalecer, né? E o Senhor é contigo para
te dá condição e força para você passar por esse deserto, maior que seja, mas não abra mão daquilo que você não pode abrir mão, que é o Senhor na sua vida, né? E é isso. Eu não sei se vocês todos estão sentindo o que eu estou sentindo. Eu estou chorando, de verdade, porque eu estou sentindo realmente a presença de Deus. Eu estou sentindo a graça do nosso Senhor Jesus. A forma que o Senhor Deus está tocando vidas, a forma que o Senhor está abraçando pessoas e dando uma oportunidade para que você possa regressar ao caminho do Senhor. Talvez você estava enfraquecido, achando que era assim mesmo, está dizendo, não, mano, a partir de hoje eu entendo que eu sou sal, que eu sou a luz do mundo, que eu tenho que viver as bem-aventuranças, que eu tenho que viver o melhor de Deus aqui na Terra, que não é fácil, não, não é mesmo, não é mesmo, meu querido, não é fácil. Se fosse fácil, o Senhor não iria chamar você, não. Chamaria qualquer outro, mas não você, que é tão especial, você que é tão, tão de Deus, você que foi escolhido como um único. Não existe ninguém como você, ninguém tem os seus olhos, ninguém tem o seu jeitinho de ser. Você é a pessoa mais especial que existe na face da Terra. E hoje nós queremos chamar você para voltar para o centro da vontade de Deus, voltar para o Senhor Jesus e viver uma vida com Ele, abraçadinho nele, né? E eu queria fazer um apelo antes de passar para estudar, fazer essa oração final e dar a bênção apostólica. Eu queria pedir para que você continuasse essa leitura de Mateus ainda hoje, hein? Você lesse Mateus, lesse novamente as bem-aventuranças, Mateus 5, e terminasse aqui no 6, tá bom? No 47. Reflita em cada um pouquinho mais do Sermão do Monte, aí na sua casa, sentado com sua esposa, com seus filhos, ou com a pessoa que tá juntinho de você agora, talvez seja sua namorada, ou se você estiver sozinho, leia só, mas medite nesse Sermão do Monte, que nós vamos continuar na terça-feira, a partir do capítulo de número 6, pensando mais um pouquinho em tudo aquilo que o Senhor Jesus entregou. Pastor Davidson, eu queremos que o Senhor faça essa oração final, se o Senhor tiver algum recado para dar à igreja dele, e foi bom ter o Senhor aqui conosco também. Para mim foi melhor, pastor. Estava escrevendo aqui tudo o que eles estavam falando, e eles falaram que palavras convencem, mas exemplos carregam. Quando Jesus pregou o Sermão do Monte, ele não somente ficou nas palavras, ele ficou no exemplo. Ele viveu isso. E por isso que o Clayton falava de que o Sermão do Monte é a fotografia da vida de Jesus. O Emerson falava de que só pode acontecer isso, o cumprimento, a prática do Sermão do Monte, se for cheio do Espírito Santo, como Jesus foi cheio do Espírito Santo, né? E a gente estava falando de igreja, mas antes de ser igreja, nós temos que saber que somos templo do Espírito Santo. Se nós não somos, entendemos que somos templo do Espírito Santo, jamais chegaremos a ser parte da igreja verdadeira, se nós não formos cheios do Espírito Santo. E eu quero trazer a lembrança o texto que Clayton falou semana passada, em Filipenses 1, 6. Né? Estou convencido que aquele que começou a boa obra em vocês vai completá-la até o dia de Cristo Jesus. Meus queridos, temos que ter a esperança. Não é por nós, e não é pelo nosso esforço, é por aquilo que o Senhor está fazendo em nós, a grande e maravilhosa e boa obra que Deus está fazendo nas nossas vidas através do Espírito Santo de Deus. Quando a gente deixa o Espírito Santo de Deus agir e fazer essa grande obra em nós, somos sal da terra, somos luz do mundo. Gente, maravilhoso. Eu também estava aqui emocionado e estou colando tudo, porque também acho que vou levar tudo isso para o domingo na mensagem lá do Parque Portugal também. Né, pastor Rui? Nós estamos bem, né? Tá bom, viu? Muito bem. Vamos orar? Pai, muito obrigado, Deus. Muito obrigado, porque nesta noite, Senhor, o Senhor falou conosco. O Teu Santo Espírito está falando conosco, Pai, a cada um de nós. Que coisa tremenda, Senhor.
não estamos juntos, estamos cada um num lugar distante, mas o teu Espírito Santo nos uniu. O teu Espírito Santo, o Deus fez que esta igreja, que está aqui, não só os quatro, mas aqueles que estão assistindo, Pai, estejam agora unidos pelo teu Santo Espírito, Pai. E muito obrigado, Senhor, porque o Senhor falou conosco, está falando conosco, o Senhor está mexendo no nosso interior, Pai. Oh, Deus, obrigado, porque o Senhor está fazendo uma grande obra em nós. Sabemos que nós temos que ser sal da terra, sabemos que temos que ser luz do mundo. Não podemos somente falar, nós temos que ser exemplos, Pai eterno, como Jesus Cristo foi. Ele é o nosso irmão maior, ele é nosso exemplo, e com certeza, se nós deixamos que o Espírito Santo de Deus trabalhe em nós, como ele deixou, nós também faremos uma grande obra. Muito obrigado por esse banquete. Pai, eu peço que o Senhor abençoe Emerson, abençoe o Cleiton, Deus, as suas vidas, as suas famílias, oh Pai, tudo que o Senhor tem preparado para eles, não só como profissionais, não só como chefes do lar, mas acima de tudo como os teus servos, como teus filhos, como os teus profetas, oh Pai. Deus, abençoe este programa Momentos, que ele cresça cada dia mais, não por nós, e não é para nós, é para a tua glória, é para a tua honra, Senhor, e para que vidas possam conhecer cada vez mais a tua palavra e a tua vontade. Amém. O que eu te peço, eu te rogo e te agradeço no nome de Jesus. Amém. Pastor Davidson, pastores, nós temos quatro cultos esse final de semana. Sim. Os nossos cultos só com 25% do nosso, da capacidade do nosso templo. 25% só. Então, nós vamos ter cultos no sábado à noite, das 18 horas em diante, culto às 8 horas da manhã de domingo, pastora Neia, pastor Derli no sábado, pastora Neia às 8 horas da manhã. Eu vou ter uma palavra também para vocês às 10 horas da manhã e às 18 horas, eu não sei quem é que vai estar ministrando aqui, mas às 18 horas nós vamos ter o pastor Alexander, um dos meus pastores, vamos estar aqui ministrando. Também lá no Parque Portugal, pastor Davidson, às 18, não é, pastor Davidson? 18 horas. Às 18 horas também. Então, a igreja está aí. Só venha quem estiver verdadeiramente com o seu coração tranquilo. Fique em casa se você não tiver. Assista pela live, amém? Agora, aqueles que vierem, venha com máscara, venha disposto a ficar com sua máscara do começo ao final. Primeiro, para proteger você e também proteger o seu irmão, ok? Pastor, tem que ligar para agendar. O culto das 10 horas já está lotado. O culto das 10 horas já está com toda a capacidade preenchida. Então, nós teremos ainda no sábado às 18 horas, no domingo às 8 horas e no domingo às 18 horas. Bom, pode ligar para um dos nossos pastores, pastor Silvani, pastor Alexander, eu, pastor Benê. Ligue para nós, mande mensagem para nós que a gente vai colocar você em agendamento no culto, tá bom? Tá bom. Obrigado, Emerson. Obrigado, Cleiton. Que Deus abençoe vocês. Que a graça do nosso Senhor Jesus, o amor de Deus Pai e a comunhão do Espírito Santo seja com todos. Muito obrigado mesmo. Amém. Um beijo. Muito obrigado mais uma vez. Deus abençoe a todos. Fique com Deus. Paz do Senhor. Deus.